E aí pessoal, beleza? Vamos aqui fazer o Festival de Inimigos Maestria Magmática. Vamos lá. Você vai escolher! Posso tomar mais sim. Era 90. Ah não. Achei que o mínimo ia ser 90, mas é 100. Beleza, próximo vídeo a gente faz aqui as plataformas do Rio de Magma. Valeu por ter assistido e até a próxima.